Pode soltar ele lá de cima. E aí, qual é o seu nome? Simoni. Deixa eu ver, falei aqui. É. Beleza? Volta de velhão, sorriso. É. Bora, logo a ideia. Vim pra sair daí agora. Tá muito ali hoje. Tá bom. E aí, tinha andado de trás? Não. E agora, essa alta tranquila, você fica treinando, como é que fica? É, o cara mais difícil pra gente. Valeu? Tô muito. Nossa, eu parece que levei uma carga de energia.